talking on the phone. The hate, just can't wait to have you home. Oh, I'm alright for now, but I need you. Afinal, nós merecemos. São mais de 12 anos de um amor incondicional e de uma parceria sobrenatural. Como ocorre com os grandes acontecimentos, o exato instante em que te conheci representou um marco que mudou completa e definitivamente minha vida. Um amor natural e espontâneo que nasceu de uma amizade sincera e da profunda admiração que já nutríamos um pelo outro. Àquela altura, no entanto, ainda não tínhamos a dimensão do privilégio que é ter no melhor amigo o amor de toda a vida. Sabemos que estás invisíveis em todas as coisas, que em teu nome a doçura e a alegria se façam presentes no mundo deles. Traz a eles as coisas em que tens prazer, as viagens, o aconchego do lar, os jardins, as fontes, as crianças, o pão e o vinho, os gestos ternos, as mãos desarmadas, os corpos abraçados. Já tô preparando.